Ei, a gente muda de assunto agora para falar exatamente sobre esse caso envolvendo um jovem que foi executado a tiros num campo de futebol. Isso na zona rural da Caucaia, viu? Ele estava jogando bola quando foi atingido por tiros na cabeça. Segundo a polícia, o jovem era cidadão, ficha limpa, não teria nenhuma justificativa alguma para o assassinato. A esposa da vítima, inclusive, gente, está grávida. Natan Gomes, na tela do Cidade, 12:25. O corpo da vítima ainda permanece dentro do rabecão da Coordenadoria de Medicina Legal e todo o protocolo de investigação, inicialmente, está sendo desenvolvido pelo Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa, e o município de Caucaia registrou mais um crime de morte. A vítima foi o Henrique Nascimento da Costa, 24 anos. Ele estava em uma partida de futebol na localidade de Campo Grande, na cidade de Caucaia, quando foi surpreendido por um homem que chegou em uma motocicleta. O suspeito estava na condição de garupeiro. Enquanto ele desembarcou, o comparsa ficou na margem do espaço e logo em seguida os disparos de arma de fogo aconteceram. A vítima não teve nenhuma possibilidade de defesa e morreu no local. A princípio, uma pistola teria sido utilizada e a informação é de que o Henrique, ele seria morador ali mesmo da localidade de Catuana, que fica vizinho aos Sítios Novos. A polícia ainda chegou a fazer diligências, mas os suspeitos que estavam em uma motocicleta não foram localizados, deixando assim uma enorme lacuna a ser preenchida. Mas quem era o Henrique? Henrique, um jovem trabalhador que, segundo a polícia, não tinha nenhum tipo de envolvimento com algo que possa ter justificado uma morte tão sangrenta. E o que chamou a atenção é que, no dia passado, a vítima tirou essa fotografia beijando a barriga de sua companheira. Isso porque a mulher carrega no ventre o fruto do relacionamento dela com o Henrique. E, infelizmente, o filho da vítima vai nascer e não vai poder o seu pai, porque ele foi vítima de uma situação extremamente violenta. Henrique estava muito feliz porque o filho vai vir nos próximos meses, infelizmente ele não vai poder acompanhar e foi morto no dia dos pais. O jovem, ele não teve nenhuma possibilidade de defesa. A polícia ainda pegou algumas informações com relação às características de quem teria promovido esse crime de morte, mas até agora a motivação não foi esclarecida e muito menos os criminosos não foram localizados. O local onde o crime aconteceu não tem tantas residências, é um espaço descampado, até pelo fato de se tratar de um campo de futebol que fica localizado lá no distrito de Catuana. E quem estava acompanhando lá a partida não teve muito o que falar para a polícia sobre o que teria motivado uma situação de violência extrema. Algo que também desafia o núcleo de homicídios da Delegacia Metropolitana da cidade de Caucaia. Os agentes do Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa permanecem a fazer todo o trabalho aqui na Delegacia Especializada para poder saber quem foram os dois homens que chegaram lá na localidade de Catuana, no Campo Grande, local onde acontecia a partida de futebol e realizou os disparos de arma de fogo. Agora a polícia tem um grande desafio pela frente, porque a vítima não seria usuária de entorpecentes, não teria inimizades e muito menos não tinha qualquer situação que pudesse levar à sua morte de uma forma tão cruel. Infelizmente, é mais um homicídio para poder engordar os números da estatística da violência. E agora, mais uma família enlutada por conta de um crime que até agora a polícia não conseguiu esclarecer por qual motivo esse assassinato teria sido realizado. A vítima vai ser levada ao prédio da Coordenadoria de Medicina Legal. Enquanto isso, os moradores lá da região estão assustados porque o crime foi praticado em plena luz do dia em um local de movimentação, sob os olhares de diversas pessoas que estavam acompanhando uma partida de futebol. Natan Gomes, para o Cidade 190. Aí eu te pergunto, a família que agora segue carregando essa dor, porque quando a gente perde um ente querido, a dor, ela é eterna, gente.
Não pense vocês que vai passar daqui uns meses, daqui alguns anos, não. A saudade, ela maltrata para sempre. A gente segue porque é literalmente vida que segue, mas a dor não passa, não. O jovem que ia ser pai, a esposa grávida, ambos felizes, esperançosos. Jovem que não tinha antecedentes criminais, não tinha envolvimento com o crime. A polícia vai investigar para entender o que aconteceu, mas na maioria das vezes entende. Prende o criminoso, daqui a um tempo eles estão nas ruas novamente e é assim que a gente tem que seguir vivendo. À margem, né? Dos marginais. Dos marginais. Enquanto a gente segue todos os dias tentando fazer o que é certo, tentando ser justo, os criminosos têm um próprio tribunal, o julgamento é do jeito deles. E quando eles condenam, não tem acordo. Nós já vimos aqui casos onde jovens foram assassinados pelo simples fato de sair do bairro onde mora e ir para um outro. Somente por isso, sem justificativa nenhuma. Os criminosos que mataram, infelizmente, já estão na rua novamente. A vida acaba para quem morre. Para esses criminosos que nada têm a perder, infelizmente, parece que mais um homicídio no currículo é vantagem, né? Essa é a sensação que eu tenho.